Fala aí, terráqueos, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no Rotas Brasil, na parte de edição aqui dos nossos trechos super realistas dá sentido à cidade de Resende. Mas quero passar algumas informações aqui em relação aos projetos, tudo que estamos passando aí esse ano aí que não começou muito bem, né? Um ano cheio de turbulência em todos os sentidos, mas assim, eu quero passar aqui as informações referentes ao Rotas Brasil e ao Mapa EA. Então fique aí, mais no finalzinho aí eu vou passar uma informação bem bacana aí, principalmente para busólogos. O nosso Clube Rotas, o site Clube Rotas, infelizmente deu problema aí, todo mundo que acompanha, todo mundo que estiveram nas assinaturas e tudo mais, sabe do que estamos passando aí. O site parou de funcionar aí no mês de dezembro, inclusive já estamos com outra agência trabalhando no site e em breve o novo site vai estar aí. Acredito que ainda vai demorar em mais uns 60 dias para resolver tudo, fazer toda a integração aí da nossa loja lá do Rotas Brasil com cluberotas.com, que é a parte de assinaturas do Livro Mapa EA. O sistema que está lá hoje não está funcionando, tá? Algumas pessoas que não nos acompanham e tudo mais acabam entrando lá e fazendo assinatura, mas essas assinaturas são canceladas posteriormente, porque tudo que está ali vai ser cancelado. Então estão sendo cancelados. O que acontece? Eu não posso tirar o que está lá hoje, que vai derrubar o link de todo mundo aí. Então isso a gente não pode deixar acontecer, né? Derrubar o link que vocês têm acesso aí aos arquivos do Mapa EA. Então, mas não se preocupe, a gente não está deixando nada ativo, entra a assinatura, a gente cancela posteriormente, porque assim que sair o novo site, você vai poder voltar lá e ajudar com segurança e fazer sua assinatura lá, que vai vir bastante coisa bacana adicional. O que eu queria passar aqui também em relação a essa parte do site é que, primeira etapa, nos próximos aí 60 dias, chutando alto, pelo que eu tive conversando com o pessoal da agência, tudo, com essa complicação, tem muitos cadastros, então assim, é todo um serviço por etapas, que está demorando um pouquinho além do que eu espero, mas acredito que eles estejam fazendo aí um trabalho de excelência para ficar bom para todo mundo, né? Para a gente aqui, para vocês aí, tanto dos cadastros lá no Rotas Brasil, quanto dos cadastros no cluberotas.com de hoje. Tem que ser feito toda essa integração, principalmente por causa do aplicativo, que estamos testando aí para trazer também nessa nova etapa de downloads, para ficar tudo mais seguro, tanto para vocês quanto para a gente aqui, tá? A gente só pensa em melhorar, em investir em coisa boa para todo mundo aí, não só para a gente aqui. Em relação de parcerias, esse aqui é um canal de comunicação da gente com vocês aí. Eu sempre, desde o meu primeiro vídeo, sempre quis deixar tudo muito claro com o que acontece com o Rotas Brasil e agora com o Mapa EA. Todo mundo sabe aí que eu gosto de deixar tudo transparente, eu não gosto de falácia, eu não gosto de gente falando abobrinha. Tem alguma coisa para falar, para estar com alguma dúvida, procure a gente tem um suporte no e-mail, no WhatsApp, estou sempre ali no WhatsApp. Então, se está com algum problema, não vai procurar os outros aí que falam besteira. Procure a gente aqui e se informe legal em tudo que estamos fazendo. Mesmo assim, a gente gosta de fazer isso aqui, com esse canal, trazer muita informação para vocês de tudo que acontece aqui com nossos projetos, tá bom? Enfim, o site está com todo esse aramado de ligações que precisam ser feitas, de cadastros, de bancos de dados, dos arquivos, um sistema de loja que está hoje, vamos ter aí um sistema de assinatura diferente, tudo integrado, então isso está realmente causando bastante trabalho, né? E é um desafio para a agência que a gente contratou para estar fazendo isso. Então, acredito que, novamente falando, vai mais uns 60 dias
para sentar e deixar tudo resolvido, tudo bonitinho. Não se preocupe que você não vai perder cadastro, não vai perder acesso, não vai perder nada. Vai ser somente canceladas as assinaturas que você fizer hoje para migrar tudo para o novo sistema. Isso já vem acontecendo, as assinaturas a gente cancela, mas não podemos tirar tudo do que está lá hoje para não derrubar o link de vocês com os arquivos do mapa, beleza? Em relação a parcerias que temos hoje com ônibus, informamos, sempre deixamos muito bem claro aqui, informamos sobre isso, o que aconteceu com o site já no mês de dezembro. A gente lançou o site Clube Rotas em setembro, mais ou menos meados, a partir do dia 15 de setembro aí, e tivemos em operação outubro e novembro, dezembro, já começou a despencar tudo. Sistemas começaram a travar, a bugar, então sim, tivemos que cancelar com a agência, então foi um negócio bem chato, uma coisa que a gente logicamente não gostaríamos que acontecesse, e encerramos todas as atividades do ClubeRotas.com, inclusive os sorteios que a gente tinha aí semanalmente. Não se preocupe, eles vão voltar com muita coisa a mais, você vai ter bastante coisa legal, a gente vai trazer muita coisa a mais para compensar essa parada aqui, tá bom? Enfim, mas problemas acontecem, mas cabe conversar, conversando que se resolve tudo. Então é por isso que a gente procura, principalmente aqui, trazer essas informações para vocês ficarem sabendo aí de tudo que está acontecendo, tá bom? Em relação a parcerias, não teremos mais parcerias com o Modshop. Há alguns acontecimentos que ocorreram aí na última semana que eu não gostei. Eu não gosto disso, eu gosto das coisas claras, eu gosto das coisas direito. Apesar de termos informado, não foi aceito, então não podemos fazer nada. Então não tem mais parceria com o Modshop e não teremos também com Fábio Contier. É outro que fica em cima do muro, não consegue se resolver, não consegue dar uma resposta clara, entendeu? Então, assim, o nosso negócio aqui, a empresa aqui, nossos projetos, não pode ficar dependendo dessas pessoas. Então, vamos seguir como estamos seguindo. A única coisa que vai acontecer quando voltarem os planos, as assinaturas e tudo mais, não teremos mais esses mods de terceiros aqui, tá bom? Vamos nós mesmos continuar a produção, nós mesmos. Temos equipe aqui do Rotas Brasil super competente para fazer qualquer tipo de mod. Temos aí alguns reboques sendo construídos, tanto para o Rotas Brasil, para a loja, quanto para o MapEA e para as assinaturas. Vamos ter caminhões aí sendo construídos também e estaremos trazendo construções de ônibus. Tá? Agora vamos assim. Todo mundo sabe que eu não gosto de ônibus, não sou um busólogo. É legal de vez em quando pegar um ônibus aí para dirigir, mas não é. O foco do jogo é caminhão. O que me passou assim, deixar um pouco indiferente na parte de ônibus, é essa cobrança insistente dos busólogos, não estou falando todos, mas uma grande maioria, de querer que tudo funcione perfeitamente. Não vai funcionar. O jogo é de caminhão, é Eurotruck Simulator. Então, mod de ônibus, carga de passageiros, essas coisas não vai funcionar perfeito nesse jogo. O que está aí é o máximo que os criadores de mod podem fazer em relação a ônibus e carga de passageiros dentro desse jogo. E não adianta vir comentar aqui que você tem um mod de passageiro X e que funciona perfeitamente, não funciona. Eu procurei em vários canais aí, de pessoas jogando com ônibus, em vários mapas, sempre tem problema. Carga de passageiro nunca funciona perfeitamente, que é uma gambiarra. Gambiarra nunca funciona. Nós ainda batalhamos ali, trabalhamos na carga de passageiros aqui do Rotas Brasil, agora está funcionando legal. Perfeito, obviamente, nunca fica, mas está funcionando bacana agora, sem danos, está dando para pegar e retirar cargas tranquilamente. Que é o que estamos fazendo também no MapEA, e na parte de ônibus teremos aí a construção de ônibus para vocês, tá? Modelagens,
chegando ao próximo do real possível, como fazemos com nossos caminhões ali, estaremos trazendo aí alguns modelos. Não vamos trazer muito, não é o nosso foco, mas traremos aí os principais ônibus aí que circulam aí nessas rodovias, muito bem modelados, muito bem caprichados, como a gente sempre curte fazer aqui, que é caprichar no realismo, caprichar nos detalhes, deixar uma estrutura bem bacana aí, nesse caso aí com templates para vocês mesmos criarem as suas skins. Então aí vamos estar fazendo alguns modelos de ônibus show de bola aí, muito realista aí, com toda a qualidade que a gente tem demonstrado aí todos esses anos aqui no Rotas Brasil, e também nossos caminhões e reboques. Eu ainda estou um pouquinho ainda com o pé atrás com reboque, ainda a gente não está assim alinhado 100% na construção de reboque, mas nossa equipe está aqui melhorando todo dia, vamos estar trazendo aí só mod de excelência para vocês, tá bom? E essa construção, essa nova equipe que a gente está trazendo aí para construção de ônibus, equipe própria, não vamos trabalhar mais com terceiro, só dá dor de cabeça isso, não vamos mais fazer isso. Então, nossas construções de ônibus serão perfeitas aí para vocês, nos modelos que estaremos trazendo para vocês, e tudo de graça. Os mods de ônibus que estaremos trazendo aqui, com o máximo de realismo para vocês, serão todos de graça. Os ônibus que saírem, vamos estar lançando aí na sua conta do Rotas Brasil e também nas contas ali do Mapa EA. Se você curte ônibus aí, você vai curtir os modelos que estaremos liberando para vocês ali de graça nas suas contas aí de ambos os sites, que em breve vai ser somente um, tá bom? Já expliquei sobre isso, né? Agora o site será todo finalizado e todo focado no link cluberotas.com. O ets2rotasbrasil.com.br vai ser desativado com o tempo e vamos focar tudo no cluberotas.com. E o cluberotas.com, quando tiver com o site já todo assentado, redondinho, tudo funcionando, cadastro de vocês, parte de downloads, tudo redondinho, aí sim estaremos trazendo aí muitos mods adicionados em suas contas, adicionados na loja, adicionado ali nos planos. Vamos ter aí bastante sorteio também, como prometemos no início, sorteios semanais, toda sexta-feira ou todo final de semana aí vai ter sorteio, principalmente de DLCs do jogo, que eu quero que todo mundo tenha DLC, pelo amor de Deus, não aguento mais pack de complementos. Esse negócio só atrapalha a vida nossa e as suas aí. Então vamos ter muitos sorteios na parte de DLCs e dinheiro na sua carteira Steam, tá bom? Então fica ligado aí no nosso canal, nossas redes sociais, que em breve a gente vai estar trazendo tudo isso aí para vocês. E principalmente esse foco em poder retribuir o apoio de vocês, tanto na compra dos nossos mods quanto nas assinaturas do Mapa EA, estaremos trazendo aí esses sorteios semanais aí, principalmente na parte de DLCs, porque queremos acabar com o pack de complementos, tá bom? Tanto que eu já falei isso em outro vídeo, vou reforçar aqui. Nosso próximo adicional dessa rota aqui, essa rota que vocês sabem que é a nossa base mãe aqui, que é lá de Mirassol até a cidade de Petrópolis. Temos aí todo o trajeto da rodovia Washington Luiz, passamos pela Dom Pedro, pela Anhanguera, estamos aqui na Dutra, vamos entrar na Magalhães Teixeira, se não me engano isso, e depois volta para Washington Luiz. Mas temos aí toda uma região de serra muito bacana para construir para vocês, que vai sair um pouco fora aí da rodovia Washington Luiz, mas não tem problema. A base do nosso mapa será essa aqui, Mirassol a Petrópolis, e daqui vamos saindo com adicionais para outras cidades e fazer um trabalho bem mais rápido do que vem acontecendo com essa rota aqui, tá bom? Vamos trazer umas rotas mais curtas, porém, para ter assim, uma liberação mais rápida
de tudo. Que mais? Bom, são essas informações que eu queria passar para vocês. Esse ano aqui, como eu disse no começo, está um ano meio esquisito, né? Com esses problemas, tantos estamos tendo aí, enxurrada de informação que vem tanto na internet quanto em TV. É por isso que eu falo, tipo assim, esse monte de informação, a grande maioria negativa, acaba afetando a gente. Então, tem que evitar assistir televisão, para de assistir esses jornais, só tem tragédia, notícia ruim, parte de política também nem se fala. Então, você tem que focar em você mesmo, acredita em você e vai atrás dos seus sonhos, que é só você que pode resolver. Não adianta ficar apontando, falando que é o governo, o que é problemas, o que é isso, o que é aquele. A gente tem que focar no nosso objetivo e ir atrás das nossas conquistas, tá bom? Então, não parar de assistir televisão. Vamos jogar bem melhor do que ficar assistindo TV. Vamos distrair a mente aqui e pensamento positivo nos nossos sonhos, que tudo se realiza quando a gente quer de verdade. Beleza, pessoal? Então eu vou ficando por aqui. Vou continuar aqui minha edição, construir nossos cenários lindos aqui da região de Resende. Não vou mostrar muito para não dar spoiler. Mas na próxima semana, no meio da semana, lá para quarta, quinta-feira, vou fazer um vídeo bem bacana mostrando aí as entradas dos dois principais graus que temos aqui, que é o grau alemão e o grau estrela. Vamos fazer um vídeo bem bacana saindo de um, entrando no outro. Vou mostrar mais ou menos a dinâmica que está nesses dois graus, que ficaram duas estruturas muito grandes, muito bacana, e é também a estrutura logística e a estrutura de tráfego por eles. Ficou bem bacana também. Tem alguns detalhes que eu quero mostrar também na passagem, quando você pega uma carga em um desses graus. Então tem bastante coisa envolvida somente nesses dois graus, que está ficando show de bola para vocês aqui na nossa linda cidade de Resende, que em breve vai estar chegando aí para vocês. Está um trabalho bem cansativo, é uma região muito bacana para simular, e eu quero fazer ela bem simulada, bem caprichada aí para vocês, que já estamos aí no final de encerrar aí essa rota, chegando ali em Petrópolis, né? Eu quero isso aí tudo muito perfeito, com muita qualidade, com muito realismo aí para vocês, como a gente vem sempre trazendo aí no Rotas Brasil. Beleza, pessoal? São essas informações que eu queria passar para vocês nessa parte de junções dos nossos sites, que está um pouquinho complicado ainda. Nesse novo aplicativo que estamos testando ainda, vamos fazer vários testes, não vamos lançar nada nas pressas para não ter problema, porque isso aí envolve cadastro de vocês no site, então é muita coisa grande envolvida, então a gente não pode fazer a torta direita, né, correndo para lançar e acabar dando algum problema lá na frente, entendeu? Problemas acontecem, como infelizmente aconteceu aí com essa agência que fez o site do Clube Rotas, e por incrível que pareça, pagamos caríssimo pelo projeto. Não foi nem um pouco barato, posso garantir isso para vocês, mas já tem todo um processo sendo em execução. A gente não podia ficar com esse prejuízo sozinho, eu não gosto de fazer isso, mas temos aí um excelente advogado trabalhando com a gente, o senhor Paulo Toneto, posso falar o nome dele aqui, ele é nosso advogado, está fazendo um trabalho excelente com a gente aí em defesa do nosso trabalho aqui, em defesa da nossa estrutura no geral também, porque essa agência, nós pagamos eles praticamente adiantado e o cara fez toda essa lambança com o projeto, né? Estamos aí parado com o projeto. É ruim para a gente, ruim para vocês também, entendeu? Beleza, pessoal? Lembrando, quem não tem aí nossos mods, quem não tem aí principalmente nosso Rotas Brasil, vai lá no site, adquira nossos produtos aí, ajude a gente a continuar esse progresso desse trabalho aqui,
que a gente, desse lado de cá, adoramos estar construindo para vocês aí, principalmente porque a gente também gosta de jogar e de simular, tá bom? Então, lembrando, vem muita coisa bacana aí para vocês no cluberotas.com, bastante informação, não quero passar tudo aqui agora para não encher a cabeça de vocês aí. Então vai vir muita coisa bacana de mods, de pacotes, comboios, servidores próprios. Então a gente tá vindo aí com uma avalanche de novidade, uma avalanche de coisa boa aí para vocês e para a simulação do jogo aí, que tá vindo cada vez melhor. Já entrou aí na 1.48, né, o American Truck. Vamos ver como vai ser, né, com o Euro Truck, essa nova versão aí. Pelo visto não vai vir ainda o DirectX 12, mas com certeza tá vindo aí também mais essa grande novidade pro jogo aí. Beleza, pessoal? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Vou continuar aqui a minha edição, tá? Estamos fazendo aqui uma estrutura bem bacana de cenários, muita montanha, rios, que temos nossa represa aqui, ó. Deixa eu dar um spoiler aqui dessa represa para vocês, dá uma olhada. Essa represinha aí, ó. Tem duas dessas grandes represas aqui no, nesse grande rio, né, que é o Rio Paraíba do Sul. A represa, ela toda suja aqui, ó, bastante entulho. Tem essas mangueironas aqui, ó, que segura a sujeira, né? E estamos caprichando bastante aqui, né? Toda essa ambientação, todo esse cenário lindo aqui, ó, de montanhas, de serras. A rodovia tá aqui do lado, ó. Então vocês vão ter, assim, para vocês viajarem aqui por todo esse trajeto, tá muito show de bola. Vocês vão viajar do ladinho do rio aí, ó. Do lado da linha férrea também. E tem a outra represa, a outra parte dela aqui na frente. Riozão meio sujo, né? Aqui ele encolhe um pouquinho das montanhas. Aqui temos a outra parte da represa aqui na ponta. Show de bola, né? Ó, que cenário magnífico. Estamos criando aí um cenário incrível para vocês estarem simulando aí no nosso Rotas Brasil, nesse todo esse trecho maravilhoso aqui que vai até a cidade de Resende, que tá também uma cidade gigante, com muitos detalhes nos ambos os lados da cidade. Rodovia Dutra no centro, as marginais nas laterais, e tá ficando show de bola. Vai ter muita empresa grande ali para vocês manobrarem. Tem as balanças, coisa que o pessoal sempre pedia, e balança, né? Agora temos um sistema de balança bem no meio da Dutra e logo lá na saída da cidade de Resende. Na verdade, no caso, quem vem lá do rio entrando em Resende também tem esse sistema de balança. Então vamos estar representando tudo isso aqui no Rotas Brasil para vocês. Vai ser uma gigante atualização, muito show de bola para vocês aqui. Cenários incríveis. Tem aí 20 a 30 minutos de viagem simulada somente por cenários antes de chegar lá na nossa linda Resende aí. Beleza, pessoal? Então, fiquem com Deus mais uma vez. Agora sim eu vou me despedir aqui e vou ficar aqui com a nossa edição para trazer para vocês aí o melhor mapa para o Euro Truck Simulator 2, simulando aí as cidades brasileiras aqui na nossa rota principal, rodovia Washington Luiz. Valeu, pessoal. Fiquem com Deus. Fui.